Tá no ar, hein, parceirinho? É, irmão. Está no ar mais um giro de notícias da Amo Vasco TV. Parceiro, que noite de sexta-feira, tá? Não podia deixar de falar isso nesse sábado. Torcida do Vasco toda ligada no jogo Londrina e Ponte Preta. Cara do céu, que ponto, hein? Que ponto. Tem que ser Carl Londrina, e deu certo, hein? Deu certo. Primeiro tempo tenso, 0x0 e tal. Segundo tempo, Ponte Preta sapecou os caras e ainda teve gol do Ribamar. É, parceiro, Ribamar no finalzinho, 49 do segundo tempo, chapou, fez o gol, tirou camisa, virou meme, né? Torcida do Vasco invadiu as redes sociais do Ribamar, pedindo desculpa para ele, né? Se xingou ele no passado. Torcida do Vasco, irmão, é aquele negócio que a gente brinca. É a Vascarente em ação, a Vascarente ontem, com o gol do Ribamar, com a vitória da Ponte Preta em cima do Londrina. A Vascarente ficou daquele jeito, ficou louca, ó. Bom resultado, o Vasco continua com 3 pontos de vantagem com relação ao Londrina. Pega o Londrina na próxima rodada, irmão. Tem que sapecar uma vitória para cima deles e botar 6 pontos de vantagem, aquela gordurinha que a gente tanto gosta para ficar tranquilo. Tá olhando aí a camisa, né? A camisa nova que eu ganhei, irmão. Que isso, parceirinho? Se liga aí, ó. Manga comprida, parceiro. A última camisa que eu sorteei aqui no canal para membro foi uma camisa de manga comprida. É, nosso membro do canal, Flávio Rodrigues, recebeu na casa dele porque ele é membro. Ele paga R$ 7,99 por mês, ajuda o canal a crescer. E aí, irmão, pá! Ainda recebeu uma camisa oficial do Vasco em casa, maluco. Essa parada. Quer virar membro também, concorrer à camisa? Vai ter sorteio de viagem. Parceiro, é fácil, tá? O link tá aqui embaixo, na descrição desse vídeo. Seja membro, clica lá, a partir de R$ 7,99 você vira membro e ainda ajuda a Amo Vasco TV a crescer. Parceiro, seguinte, notícia boa, tá? O Jorge Nicola trouxe mais uma informação, tá? Informação excelente de que o Carlos Brasil pode deixar a gerência de futebol do Vasco. Que isso, maluco? Notícia boa demais, hein, parceirinho? Que isso? Chega de Carlos Brasil. Não deu certo, né, irmão? Não deu certo. Salgado foi pedir, pelo amor de Deus. Ele tinha dado tchau pro Vasco. Salgado pedindo, pelo amor de Deus, para ele voltar. E aí ele voltou sem experiência nenhuma no futebol profissional. Ó, mal de novo. Mal demais nas contratações de reforços. E o Maurício de Souza? Que isso, irmão? Que isso? 777, segundo o Jorge Nicola, já estuda, ó, não só terminou a Série B, Jorginho, né, que veio só fazer aquele tampão para a Série B, para ser o treinador tampão nesse finalzinho de Série B, e também, ó, pé na bunda do senhor Carlos Brasil, que ficou muito tempo, ó, é, cochilou demais, irmão. Cochilou demais. Quem tá no comando de futebol de um clube grande não pode cochilar da forma que o senhor Carlos Brasil andou cochilando aí, né, irmão? Para com isso. Ó, tem informação nova sobre treinador pro ano que vem, tá? Já falei, o Vasco tem que ir, ó, no silêncio, negociar com o treinador, negociar com o jogador, não, mas não pode deixar vazar para não atrapalhar o prosseguimento do trabalho desse ano, dos jogadores e do treinador, né? Senão desmotiva todo mundo, tá? O nome, um dos nomes, né, muito falado para assumir o Vasco é do Odair Hellmann, tá? Odair Hellmann tá com negócios no mundo árabe, tá doido, tá todo se querendo, irmão. Copa do Mundo agora, fim do ano tem Copa do Mundo no mundo árabe. Ele tá lá, ó, todo se querendo, ver se consegue uma vaga em algum clube no mundo árabe, tá? Tá esperando aí uma proposta e tal, mas deixou em aberto, deu uma declaração essa semana, deixando em aberto aí que tá aberta
a propostas, né? Estou aberto a propostas, mas claro, está esperando alguma coisa do mundo árabe. Não pintando lá, pintando cá, ele volta ao Brasil. Muita gente gosta do nome do Odair Helma, tá? E gostaria de ver ele como treinador do Vasco. Eu tenho assim ainda minhas dúvidas se seria uma boa ou não. Parceiro, comenta aí. Seria uma boa? Você gostaria de, do ano que vem, Série A, o treinador do Vasco ser o Odair Helma? Comenta, curte e aí se inscreve no canal, porque também tem prêmio para inscrito. Quer saber quais são os prêmios? Quando vai ser o próximo sorteio? Ó, tá aqui na descrição do vídeo. Parceiro, tô indo nessa, tá? Valeu! Saudações vascaínas!